Matheus foi o primeiro a deixar a prova do finalista de resistência do BBB 24, duas horas após o início. Um pouco antes, o brother se sentiu mal enquanto girava em uma plataforma que leva chuva e vento. Enquanto ainda girava, Isabelle falou com o gaúcho: "Mateus, calma, olha para um ponto fixo. Depois, os dames entraram para retirar o participante da disputa e Alegretti começou a chorar bastante por deixar a competição. Que vale uma vaga na final do BBB 24. Já dentro da casa, o brother voltou a chorar e se lamentar pela saída da disputa. Ele, deitado no chão da área externa, caiu no choro. Ai meu Deus do céu! Em seguida, Matheus foi até o quarto fada, beijou a foto da família e pediu desculpa à mãe e à avó por não ter conseguido segurar e ficar até o final da prova. Quem também já deixou a prova foi Isabelle. Assim que Matheus deixou a prova. Alguns instantes depois, Isabelle também passou mal e deixou a prova também. Agora está na disputa Davi e Alane. A qualquer momento voltaremos com mais informações aqui no nosso canal. Se você não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho das notificações e receba novos vídeos.